Gente, o vídeo de hoje é sobre a segunda fase da FUVEST. Se você não viu o vídeo que eu fiz sobre a primeira fase da FUVEST, clica no botão aqui em cima, sei lá, clica em algum lugar da tela que vai aparecer o vídeo, tá bom? Bora pro vídeo da segunda fase da FUVEST. Serei, eu passei pra segunda fase. E agora, o que eu tenho que fazer? Bom, a segunda fase é composta por 3 dias, com provas dissertativas. Primeiro dia é a prova de português e a redação. Segundo dia é o restante das matérias, que é história, geografia, biologia, física, química, matemática, o resto das matérias. E o terceiro dia são as questões referentes ao seu curso. Então, por exemplo, olha, eu tô dando o meu exemplo de gestão ambiental porque é a grade que eu lembro, tá? Meu terceiro dia, as questões específicas do meu curso foram 3 matérias. Química, física e geografia. Então eu tive 4 questões de geografia, 4 questões de física, 4 questões de química no terceiro dia da segunda fase. Recapitulando, primeiro dia, português e redação. Segundo dia, o restante de todas as matérias. E o terceiro dia são mais questões, só que das matérias específicas do seu curso, que no meu caso foi geografia, química e física. Você consegue descobrir as questões específicas do seu curso do terceiro dia da segunda fase da FUVEST no manual do candidato, que eu vou deixar aqui no box de informações. Só clicar lá e você procurar pelo seu curso. Então, por exemplo, vai, se você quer fazer, sei lá, matemática, você vai lá, entra no manual do candidato, procura matemática e vai estar questões específicas segunda fase. E vai estar matemática e não sei o que mais, que não sei o que cai matemática, acho que é só matemática, não sei. Dica assim pra você bombar na segunda fase. Basicamente, você tem que ter estudado praticamente tudo, né? Você tem que saber um pouco de tudo, como que eu disse no primeiro vídeo da primeira fase. Você tem que ter estudado um pouco de tudo, porque a FUVEST, a USP, na verdade, quer um estudante que saiba um pouco de tudo, de todas as áreas, né? Esse é um pouco do lado ruim. Ah, outra coisa que eu lembrei. Estavam me perguntando assim, ah, Serei, como que faz pra eu estudar pra segunda fase? Velho, o que que eu fiz e que deu muito certo? Velho, a partir do momento que você viu que você foi aprovado, começa a treinar só questões dissertativas. Mano, pega as FUVEST antigas da segunda fase e começa a escrever as questões, velho. Começa a escrever tudo, faz redação, lê redação antiga, começa a escrever sua redação, vê o seu jeito melhor de escrever redação, que eu tenho certeza que você vai conseguir passar dessa forma, tá bom? Terminando a segunda fase da FUVEST, aí sim você vai descobrir se você... Aí sim você vai descobrir se você vai ser aprovado ou não. E aí tem a questão das chamadas, que se eu não me engano, a FUVEST tem 8 chamadas. Então assim, se você não passou na primeira chamada, não chora, não chora. Só deixa pra chorar se passou da 8ª e o seu nome não tá na lista. Aí o negócio fudeu, né? Aí fudeu tudo, você não passou, aí fudeu. Como já aconteceu comigo, né? Basicamente, você tem que ficar ligado no manual do candidato, que lá eles contam tudo, todas as datas. Então, pelo amor de Deus, leia! No manual do candidato tem tudo falando sobre a FUVEST. Então, assim, se você tem dúvida com alguma coisa em relação a datas, a documentação, velho, vai estar no manual do candidato, tá bom? Então, assim, não perca as esperanças se você não passou nas primeiras chamadas. Velho, eu passei na 6ª chamada. Passei por um triz, eu não passo. Então, relaxa, pepeca, relaxa, piroca aí, que vai dar tudo certo pra você. Eu espero que essas minhas dicas te ajudem a passar. Bom, se você gostou desse vídeo, clica no likezão aqui bem forte aqui embaixo, o que ajuda no compartilhamento dos vídeos e mais pessoas vão poder compartilhar desse conteúdo que eu faço pra internet. E se você quiser escrever alguma coisa pra mim, comenta aqui embaixo ou me segue em outras redes sociais, qualquer rede social minha, Marco Barbaresco. Espero que você tenha gostado, espero que você tenha passado pra FUVEST, espero que você tenha passado pra segunda fase e vai dar tudo certo, tá bom? E se não der certo, mano, um dia vai dar certo, tudo tem seu tempo, tudo acontece na hora que é pra acontecer. Eu não passei na primeira vez, então eu tive que prestar mais um ano pra prestar de novo e, velho, foi um caos, mas deu tudo certo no final, tô estudando no curso dos meus sonhos e eu tô amando tudo isso, sério, é muito bom, é muito gratificante ver que só... Gente, esse vídeo tá ficando o quê? Alta ajuda agora. Tá bom, vamos terminar? Tá bom, então, vamos terminar. É isso, gente, eu vou ficando por aqui. Beijo, tchau!